Salve a todas, todos, todos. Muito bem-vindas, muito bem-vindos. Se sintam acolhidos, se sintam pertencidos a esse círculo de amor, afeto, de endengo, de cuidado, que é a nossa ciranda Quindese. Nós hoje estamos celebrando o ciclo Kala, né? Que é o ciclo do nascer, do renascer, simbolizado pela cor preta, é quando o sol se irradia, né, no horizonte. Então, a gente pede licença por estar aqui hoje reunidas para tecer novas memórias, para resgatar antigas memórias e para sonhar juntas futuros melhores, né, para as nossas comunidades, para o nosso povo, na união e na compreensão, né, buscando entender quem somos, para onde estamos e para onde vamos. Então, hoje, a gente está muito feliz de ter como convidada especial a Carô, uma mulher semente, uma mulher semeadeira, semeadora, uma guerreira, mãe. E eu queria aqui abrir com um canto, né, em homenagem a essa mulher que hoje está aqui com a gente e veio trazer um pouco das suas histórias. Eu vim do ventre da minha mãe, ela me deu sementes boas, nutriu meu corpo, se espalhem bênçãos, sou plantadeira de semente boa. Eu vim do ventre da minha mãe, ela me deu sementes boas, nutriu meu corpo, se espalhem bênçãos, sou plantadeira de sementes boas. Bem-vindos, gente. Então, eu passo a palavra para Carô. Por favor, Carô. Boa noite, meu povo. Que alegria estar aqui com vocês. Agradecendo quem está nos bastidores. Rômulo também, por estar abrindo essa sala para nós. Vocês, meninas, mulheres, minhas irmãs. Muito grata por esse espaço, por essa partilha. Eu acho que não tem como não sentir o corpo, né? Tá aqui hoje também é para falar sobre o que, que passa pelo nosso corpo. E eu não poderia me abstrair de todo o fervor, de todo o calor, o calafrio que está aqui ao partilhar com vocês. E esse convite, na verdade, eu só aceitei porque é uma partilha, é algo que nos movimenta e que nos coloca de novo no nosso real lugar, né? Quem somos nós sem nossas partilhas, sem nossas escutas, sem nossos colos? Então, primeiramente, eu quero agradecer a vocês, mulheres, por estarem aqui comigo e simbolizando toda essa linhagem de guardiãs que nos protege. Sem elas também a gente não estaria aqui. Eu acho que para me apresentar de uma maneira bem simples, né? Eu venho de uma região entre fronteiriças, geograficamente entre Rio, Noroeste Fluminense e Zona da Mata Mineira. E todas as minhas influências, meus processos de formação são em Minas.
Eu nasço no interior do estado do Rio, mas a cidade mais próxima da minha fica uma cidade do interior de Minas. Então, eu vou estudar em Minas, eu visito meus avós que moram em Minas. E minha linhagem materna, ela vem do Ceará. E minha linhagem paterna é nesse estado fronteiriço, entre Minas e Rio. E estar aqui hoje é vir com os meus medos, com as minhas inseguranças, as minhas vulnerabilidades e também com as minhas forças. E forças essas que eu aprendi a reconhecer, que não foram de um dia para o outro, né? Eu sou mãe, biologicamente, de um menino chamado Manuel Selassie, que tem 10 anos. Mas tenho filhos outros que não pari biologicamente, mas escolho parir todos os dias pelo tanto de coisa que eles me ensinam. E aí, eu acho que a gente pode começar. Eu preparei um slide para nós, só para eu me orientar mesmo, para me organizar e não me perder mais do que já me perco na vida como um todo. E aí, minha irmã, eu vou pedir você para já ir passando para nós e a gente vai se apresentando, partilhando com esse slide. Pode ser? Isso. Ciranda Kindese, a arte Congo de cuidar das crianças. Então, para falar disso que é a nossa vida, esses seres que estão ao nosso redor desde pequenos, eu acho que é importante dizer que tudo que é dito aqui, ele passa pela sensação do corpo, pela experiência. Esses conceitos, essas teorias, elas foram chegando à medida que eu fui buscando referências na minha prática, né? E enquanto uma mulher que vive nesses estados fronteiriços, entre Minas e Rio, e atualmente morando em Niterói, no estado do Rio, tive que recorrer a referências para me manter nesse solo firme. E aí, dessas confluências aqui, de onde que vêm esses meus sinais gráficos que evocam o fio condutor dessa narrativa, desse estar e desse ser, né? Que eu coloco como biotravessia por conta do orgânico, por conta que tá visceral, por conta. Boa noite, minha irmã Isis Abena, seja bem-vinda. E do que faz pulsar, não tem como eu negligenciar esse corpo. Por mais que seja atravessado por condições culturais, sociais, raciais, é nele que eu existo. E aí eu coloco essa vinda dos estados fronteiriços, essa nutrição através das tradições orais. Na cidade onde eu nasço, ali em Miracema, é muito rica a questão do jongo, que é chamado caxambu, e a questão da folia de reis. Então, a gente cresce com o vizinho batendo na porta no período de dezembro até janeiro, chamando a gente para folia. E aí é o momento que as crianças saem de casa de manhã cedinho, só volta no final do dia. E na mesma casa onde se encontrava a folia de reis, era a casa onde se rezava a novena de Natal, era a casa onde tinha os terços. Isso tudo a gente foi crescendo, vendo todas essas sonoridades ali na porta de casa e ainda sem elaborar, né, muita coisa, só vivendo e sentindo, né? E além disso, dessa minha travessia, tem esse processo meu da grafia, né, de minha mãe, que eu começo a observar desde cedo minha mãe, que veio do Ceará, fazendo os seus tachos de doce, de goiabada, catando a goiaba no quintal e transformando em vários tipos de doces e modos de fazer, de partilhar o alimento.
que a questão da comercialização ela vem como quase que uma etapa última do processo. Antes do processo de comercializar, tem a partilha, tem as trocas, e sim, tem as vendas também. Até porque a gente, em boa parte da nossa vida, a gente viveu desse processo da minha mãe, com os doces, com as frutas. E aí eu trago também a minha relação com as bibliotecas, que é isso já foi um processo mais tarde, quando eu me mudo para Juiz de Fora e moro lá 10, 12 anos da minha vida. E lá, a ida para lá é naquele argumento: minha filha, você tem que ir para a cidade para ser alguém na vida. Como se a minha existência já não estivesse sendo feita e costurada e tecida naquela ambiência ali, entre folia, entre caxambu, entre esses modos de ser. E fui me direcionando para aí. Que existência era essa que eu tinha que me deslocar, né? Que eu tinha que ser que eu ainda não era, que me diziam que eu não era, né? E aí, nesse processo todo, fiz meus processos acadêmicos, com a graduação. A minha primeira graduação é em psicologia. E cursei um bom tempo nessa faculdade. E depois, num processo quase no finzinho, eu tenho meu filho. O meu filho nasce em Juiz de Fora, mas a gente se desloca depois mais ainda para o interior de Minas. Aí a gente vai morar em Silverânia e em Rio Pomba, que são duas cidades bem rurais. E nesse processo todo, a gente vai descobrindo nossos modos de viver que estavam totalmente encobertos. E com isso a gente conhece o Quilombo dos Coelhos, que fica no interior de Minas, ali em Rio Pomba, zona da Mata Mineira, que é o nosso corpo-território, onde que a gente se vê no território de pertença novamente. E aí, nesse processo todo, pode passar, minha irmã, por favor. Nesse processo todo, aqui tem alguns deles, né? Tem a Sirlene, seu Juquinha, Maria, Celim, Nilcim também tá aí, seu Juca. Essas são pessoas que nos acolheram nesse processo de reterritorialização, né, do nosso estado de ser. E aí eu já tinha essa formação em psicologia, muito envolvida com os processos agroecológicos da cidade. Ali se concentra o Instituto Federal de Minas, que tem os cursos das ciências agrárias, como agroecologia, zootecnia também. E nesse processo de envolvimento com o quilombo, a gente começa a perceber que ali existe um modo de ser que em nenhuma academia, em nenhuma instituição colonizadora, a gente vai ver e perceber esses laços. E aí foi meu processo de conexão mesmo com essa terra, que eu fui descobrir que na região de Rio Pomba nasce a fonte do rio, no qual o ribeirão passa na minha cidade, lá em Miracema, onde eu nasci. E aí foi fazendo-se os sentidos, né? Qual era a fonte das minhas histórias, quais eram meus processos que me traziam e me levavam até aquela terra. E aí eu faço muitas perguntas. Eu não estou nem aqui para dar respostas, mas é mais para instigar essas perguntas para nós, né? E aí eu vou abrir só o meu slide aqui, que a letrinha está bem pequena aqui. Eu começo a me perguntar: quem são os adubadores e os polinizadores desses saberes néctar aqui partilhados? Quem preparou o solo para que pudéssemos fazer os manejos adequados? Quem são os confluentes nessa biotravessia? E quem são as lenhas que mantêm o ardor dessa chama?
E sempre que eu ia fazendo essas perguntas, às vezes eu ia verbalizando ela pro meu entorno, e as pessoas falavam, principalmente do quilombo, né? Carol, mas a gente nunca percebeu o quilombo desse jeito. Que modo é esse que você enxerga o quilombo que a gente não enxerga? E aí eu fui vendo que o modo da gente operar, da gente se expressar, é a nossa linguagem. Fui demorando para cair essas fichas que tinha linguagens ali muito subjetivas e ao mesmo tempo coletivas, que eram partilhadas, que eu fui fazendo um nó na minha cabeça e ao mesmo tempo foi também a sensação de debulhar milho, quando o milho já tá bom para debulhar e você vê caindo assim várias fichas. Então era um misto, ainda é, né? Sempre que a gente está junto, é um misto de sensações e de processos nossos juntos. E aí, esses são minhas referências de vida, que tem um processo de 8 anos que a gente vem trabalhando juntos de uma maneira, os processos burocráticos também dentro do quilombo, né? O quilombo dos coelhos, eles ainda não têm a certificação pelo quilombo dos palmares. A gente está nesse processo. E com isso a gente vem trabalhando a restituição da memória dos quilombolas nessa terra. Pode passar, minha irmã, por favor. E aí trago também algumas referências, outras, que transitam entre a academia e seus territórios também. São tão importantes quanto meus irmãos quilombolas. Aqui, talvez vocês conheçam bastante, pessoal de Minas, Leda Maria Martins, Rosana Paulino, Alan da Rosa, Dona Denilde Petrina, Mestre Nego Bispo, Ana Mumbuca, Beatriz Nascimento, Conceição Evaristo, Lélia Gonzalez e Muniz Sodré. Eu coloco eles aqui no sentido da importância que tem também essas referências. Nem todas elas passaram pela academia, mas de alguma forma me atravessam e também me ensinam sobre linguagens e expressões possíveis de ser, que eu não preciso encontrar necessariamente dentro de uma instituição, mas também pode perpassar por elas. Então, meu caminho tem sido feito novamente entre fronteiras. Novamente, eu me vejo entre estados diferentes, estados internos diferentes, e acolhendo. Aprendendo a acolher, porque até uma certa idade era muito tumulto, era muito o não saber, né? E muita coisa ainda continua eu não sabendo, e tá tudo bem também. E aí, meu povo, eu começo a trazer agora, né, pode passar, irmã, esse conceito trazido pelo cosmograma, pela cosmologia Bantu-Pongo, que é esse local onde as crianças vivenciam suas experiências cotidianas de descobrimento do mundo e tudo aquilo que a cerca. Esse processo com as crianças, ele também foi muito orgânico, porque à medida que o meu menino ia crescendo, outros meninos iam crescendo juntos, e eu me perguntava, e aí? Qual que é a minha responsa nesse rolê todo? E aí, cada encontro, cada momento que a gente tinha junto, hoje eu coloco como encontro manifesto, né? Porque eram linguagens do corpo, da imagem, da linguagem, do pertencimento, da geografia daquele lugar e das sinestesias. Porque aí eu comecei a observar quais eram os meus recursos que eu poderia oferecer e quais eram a disposição das crianças em estar ali comigo, né? No dia a dia, na fazenda, no,
num rolê entre cidade e roça. E aí a gente começou a aprender junto processos nossos de voltados para a respiração, voltados para esse encontro consigo mesmo, muito conversando com os meus processos mesmo, né? De chegada até ali. E sempre nessa possibilidade de viver esses processos de possibilidades de imaginar coisas nossas e ouvir as narrativas. Ouvir as narrativas das crianças, dos mais velhos. E aos poucos eu fui nomeando isso, porque no início, como era tudo tão visceral, a gente só fazia. A gente acabava uma aula no processo escolar, formal, chegava em casa, e aí tinha o processo todo de colher alguma verdura para janta, de passar e ver a lua, qual era a lua que estava ali naquela época. Um processo muito sinestésico. E aí eu comecei a buscar referências, né? E hoje eu coloco isso como muito pela ajuda de uma professora chamada Fabiana, que é daí, da Paraíba, mora aí na Paraíba agora, Jodelice. E ela vem trazendo a poética do pertencimento. Quando ela traz isso, não foi a psicologia. Depois nem foi a pedagogia, que eu acabo também atravessando, sendo atravessada pela pedagogia. Foi a literatura. A literatura com esses processos de sensibilização que veio me trazendo esse contorno do que eu estava fazendo. E aí, nessa proposta, né? Nessa aposta de ser uma poética do pertencimento, a gente foi trabalhando a elaboração desse pertencimento também naquela terra. E isso vem a calhar muito com nossos processos criativos. Nossos processos criativos que não são sinônimos de que a gente está inventando a roda. Pelo contrário, esses processos já existiram há milhares de anos. Mas fomentar, aguçar, atiçar isso dentro da gente, né? E trazer outros campos aí de significado, significância, outros campos semânticos para nós. Pode passar, irmão. E aí eu trago também essas referências que as imagens dele estavam lá no início, que esse processo, ele de fato, ele não tem fim. Ele é esse começo, meio e começo, como o nosso mestre nos ajuda a compreender, nosso mestre Nego Bispo, a relação do corpo em trânsito, que é um conceito trazido por Beatriz Nascimento também, que quando eu comecei a pesquisar, fazer esses processos de autoinvestigação, eu comecei a perceber esse corpo em trânsito, em andança, em movimento, que faz esses saberes se aguçarem, que faz eles se entrelaçarem. A Rosana Paulino, com a costura em refazimento também, que é uma artista visual, que traz muito essa costura da memória. O corpo-território, trazido por Muniz Sodré. A grafia da memória, trazida por Leda Maria Martins. Então, aos poucos, eu vou fazendo o contorno desse trabalho, até para me dar um senso de pertencimento mesmo, né? O que que é isso que eu estou fazendo, que eu transito, que hora eu estou na cidade, hora eu estou na roça, hora eu estou nas feiras. E, enfim, no sentido de nomear para mim e para a gente poder ter um certo conforto, mas esse conforto logo ele muda também, porque a gente é feito de desconfortos logo em seguida, com mais perguntas. E aí eu começo a perceber, nesse meu trânsito, a produção do saber e do conhecimento a partir do corpo que se desloca e que vai se reeditando nesse fazer. E as metodologias são da partilha, são orgânicas. E essa imagem já é aqui em Niterói, no complexo do Caramujo, que aí eu começo a desenvolver esse trabalho da respiração, da atenção plena, que alguns conceitos vêm da yoga também, e outros a gente vai aprendendo junto.
também no nosso dia a dia, quais são os recursos que a gente tem para se estabelecer nesse mundo, né? Hoje essas crianças todas já são maiores do que eu, são adolescentes. Esse processo foi quando eu cheguei em Niterói. Tem 5 anos que eu resido aqui. Pode passar, por favor. E aí eu trago um pouquinho do conceito trazido por Muniz Sodré, que é essa linguagem contracolonial como atos performáticos mais próximos do cotidiano. Todo indivíduo percebe o mundo e suas coisas a partir de si mesmo, de um campo que lhe é próprio e que se resume, em última instância, a seu corpo. O corpo é lugar zero do campo perceptivo. É um limite a partir do qual se define um outro. Quanto mais livre sente-se um corpo, maior é o alcance desse poder de orientar-se por si mesmo, por seus próprios padrões. Claro, se nos movimentamos, alerta-se o sistema de movimentação. Os objetos podem ocupar o lugar zero, descentrando-se o sujeito individual da percepção. E aí, Muniz Sodré, ele traz nessa linguagem que é um pouco mais acadêmica, né? Mas que me acessa, faz eu acessar lugares ali, falei, opa, peraí, faz sentido o meu movimento. Pode passar, por favor? Eu coloco aqui como objetivo, mas não um objetivo fechado, mas talvez por esse momento agora de descobertas minhas do que eu faço, né? Do que eu realizo. E não é à toa que a gente está nesse processo Kala, que é de nascimento, que eu percebo esses nossos movimentos nascendo, sendo colocados, sendo evocados. E eu sendo convocada a verbalizá-los. E aí, o meu objetivo hoje, até agora, pode ser que amanhã mude, é fazer essa desacomodação sobre o que fizeram de nós e trazer convites e indagações sobre nossos modos de sentir e pensar na travessia dessa complexidade das nossas existências. Sem a tentativa de buscar respostas prontas, mas sempre fazer a pergunta de modo que eu ouça ela, o tom, como eu a realizo, para quem eu a direciono. É sempre no sentido de promover essa cisma, né, de indagar. E aí eu faço essas perguntas de maneira recorrente. Pode passar, minha irmã, por favor? Quais são nossos biomas de acesso? E aqui a gente pode pensar biomas como Cerrado, Caatinga, Zona da Mata. Enfim, pode pensar esses vários biomas que parecem que nos separam, mas quando a gente vai para o estado lá no Nordeste, a gente vê que é possível em um mesmo estado, até em Minas mesmo, a gente encontrar vários desses biomas. Sem negligenciar, sem excluir. De onde partimos com as nossas andanças, né? Sem também buscar resposta para onde iremos chegar. Mas de onde parte o que ferve em nós, o que nos movimenta? Quais racionalidades sustentam nossas narrativas? E pensando racionalidades aqui, para além daqui. É onde eu penso, mas eu penso quando o meu estômago também embrulha. Eu penso quando tem suor dentro de mim. Então, tem outras razões que nos movimentam e nos fazem chegar até aqui, né? E nosso corpo pensa, sente a biotravessia e pulsação? São perguntas que eu faço para mim de maneira recorrente, de acordo com que as minhas escolhas são. Estão sendo feitas, sabe? Nem sempre são fáceis sustentar essas perguntas e me movimentar com elas, né? Buscando ali um equilíbrio entre ser mãe, ser profissional,
enfim, ser companheira, ser filha, ser irmã. Mas fico pensando se talvez não é esse lugar também de base móvel que me faz aprender e me manter viva, atenta ao que me faz pulsar. Pode passar, minha irmã. E aí eu coloco algumas referências para a gente se orientar. E, enfim, acho que ficaram faltando outras também. Pode passar. E aí, eu finalizo trazendo essa frase. Pode passar também o outro. Sobre a questão rítmica, né? Eu estou junto com Dona Catarina, que é uma mulher quilombola, onde sempre tem a sua escuta, o seu ninho, os seus puxões de orelha, mas que me mantém bem alerta aos meus próprios ritmos, né? E aí eu trago essa referência desse. Ele é de Camarões, Boulaga. Ele diz: a periodicidade é o tempo substancial das coisas. Tudo é alternância, ritmo. O ritmo é vital. O ritmo produz êxtase, a saída de si que identifica com a força vital. Não seria exagerado dizer que o ritmo é arquitetônico do ser. E aí eu finalizo trazendo essa narrativa, que eu tentei fazer esse contorno, não ser sintética, mas ser orgânica o máximo que eu pude, e no sentido da gente partilhar, sabe? Porque eu só aceitei esse convite porque é a proposta de partilha para a gente se colocar nesse lugar que embarca junto, que está nesse ir e vir, ora cai, ora levanta, ora acha que não está fazendo nada, ora acha que está abraçando o mundo. E aí, nesse sentido também, eu queria trazer a importância de ativar nossas sonoridades. Eu não sou da música, não sou das artes, nunca me reconheci nelas, mas cada vez mais eu venho trazendo a importância dessa escuta, a importância dessas outras sonoridades que não estamos tão treinados no nosso dia a dia. E aí é o convite. Esse é o convite que eu me faço todo dia na escuta com as pessoas que me procuram, dentro da minha profissão enquanto psicóloga, dentro dos meus alunos, agora na pedagogia. E essa escuta que eu tenho feito comigo todos os dias, para poder repensar e reeditar os nossos modos de viver, de se relacionar, de se produzir conhecimento e de partilhar nossas vidas. Eu agradeço a escuta de vocês e vamos conversar um pouquinho agora. Achei que a mamãe caiu. Não, eu caí de amor por você, mais ainda, amiga. Que incrível, que você levou a gente assim, além de mulher semente, mulher barca. Nossa, eu viajei longe com as suas histórias e agradeço muito por você ter aceitado esse convite, né? Foi um convite assim. Né? Foi uma coisa assim, não tivemos muito tempo de preparo e você bravamente se jogou. Então, meu Deus, a gente só tem a agradecer por você ser tudo isso que você é, tudo que você emana, né? Assim, a gente se sente emocionada, né? E assim eu quero falar assim um pouco assim no caso, né, a gente trazendo essa ciranda e esse cultivo e você como uma semente que está nesse cultivo, nesse nascimento e nós nesses renascimentos, né? E assim, essa travessia, ela tem assim, quando você cita lá a Beatriz Nascimento, né?
E assim, ela fala muito desse voltar, desse renascer, desse fluxo, né? Para você, como tem sido essa travessia, né? O primeiro momento, né? Houve algum confronto, turbulências, né? Porque a gente percebe que muitas vezes olhar para o interior também se deixar pelo avesso, muitas vezes nos desdobra e vem os conflitos. Né? E essa travessia, como tem sido, né? Esse mar que você traz, né? Esses biomas que você naufraga com eles, né? Então, como tem sido essa leitura para você, esse nascimento, pelo menos esse ponto de partida dessa travessia? Obrigada, Jodalice, por essa questão, porque estar na travessia é um lugar de muita vulnerabilidade, né? É um lugar com poucas certezas e, ao mesmo tempo, é ser guiado por aquilo que faz pulsar, né? Então, fácil não é. Né, nenhuma escolha, nenhuma decisão, quando a gente faz essa retomada e toma consigo que o caminho é esse, mesmo sem saber aonde que você vai chegar, se tenha no processo as redes e as tranças, né? Às vezes são tranças de duas pontas, de quatro pontas. Essas tranças às vezes vão ter frizz, não vão ser tranças com gel toda certinha. E aí eu fico pensando muito nisso, porque é sobre esse processo que vai me sustentando, sobre essas incompletudes que nos foi negado, né? E hoje, com o processo de cooptação do mercado, eu vejo muito. Esses modelos de completude, receita para tudo. Às vezes as intenções são até boas, são positivas, mas tem armadilhas que a gente vai caindo. E aí é no momento que eu percebo: oh, peraí, Carol, isso não tem resposta. Deu certo para uma pessoa, pode ser que não dê para você. E aí, quando eu faço essa restituição de voltar lá para a roça, de estar todo final de semana, quando possível, em Minas, sabe? Encontrando aqui a minha rede de apoio na cidade grande, porque é isso também, Jodelice. Tá na cidade, em Niterói, que é uma cidade super elitista, embranquecida, e não ter essas redes de apoio, isso adoece. E aí eu fui encontrando. A Escola Quilombista Dandara dos Palmares, Paloma tá aqui. É uma parceria que eu tenho muito grande, que fica no Complexo do Alemão. É uma escola quilombista com proposta autônoma. A Paloma depois pode falar um pouquinho pra gente. Tá fazendo essa conexão com a escola, com a Dona Zilda, que é uma mais velha. Tá fazendo a conexão com Dona Denilde Petrina, que é uma mulher mineira de Juiz de Fora, do bairro Santa Cândida, que organizou uma biblioteca, a Biblioteca Pan-Africana, que ela acolhe os meninos do hip hop. Tem aqui a Biblioteca Negras Raízes, no Complexo do Caramujo. São três pilares que eu considero de suma importância: as duas bibliotecas e a Escola Dandara dos Palmares. Porque eles vão me lembrando, eles vão me fazendo o trabalho de fazer essa retomada. E eu não vejo outra saída, Jodelice, sem ser pelo conflito, sem ser pela dor também, pelos gozos, e sentir isso tudo no corpo, sabe? Eu não sei se eu respondi, porque os conflitos, eles continuam, mas eles vêm ancorados, sabe? Com pessoas que já passaram por processos parecidos, que a gente tem ali a narrativa, as histórias, esses processos de cuidado conosco mesmo, né? É isso. Gratidão, sim, porque esse processo, ele é um processo também, não é universal, nem vai ser, né, o mesmo caminho para todos, mas é esse retorno, e esse retorno também é se reconhecer
e se construir, que é uma reconstrução também, né, da nossa história, é uma descoberta, né? E é a partir daí que entra o nosso corpo, o território, né? Nossos conflitos, né? O nosso olhar, o nosso espelho, né? Nosso reflexo, a nossa luz e as nossas sombras. Gratidão, Carol. Gente, alguém tem alguma questão? Eu fiquei muito tocada quando você falou assim, dessa sua relação com Quilombo e nesse processo, né, que eu queria saber um pouquinho mais sobre como é que está sendo esse processo do Quilombo se reconhecer como Quilombo, sabe? Se você puder falar um pouquinho para a gente, assim. Eles sempre se reconheceram enquanto quilombolas. A questão era burocrática mesmo, papelada, né? Porque eles não têm esse processo da certificação e com isso o processo ele exige da gente histórico do quilombo. Ele exige o reconhecimento de quais atividades o quilombo desenvolve ou se envolve, né? Como diz nosso mestre Nego Bispo, na perspectiva contracolonialista, a gente não desenvolve, a gente se envolve com o outro. Então, a gente tem feito encontros de maneira frequente, nesse sentido, dessa memória ser restituída, né? De retomar esses fazeres, esses cultivos da roça, os plantios. Então, a gente também está sendo apoiado por outros grupos do interior de Minas que fazem esse trabalho, e a gente tem feito esses encontros. E tem sido um processo bem bonito, sabe? Porque o processo ele passa por nossas subjetividades também, né? Não tem como falar de um processo coletivo se internamente ali a gente também não está ancorado com os nossos pertencimentos. E aí tem sido um movimento bem bacana que vê que um processo não exclui o outro. E a gente vai caminhando junto. E é claro, os conflitos ocorrem novamente, as contradições principalmente. Mas eu acredito muito nesses processos de partilha, sabe? Tá aqui hoje é poder acreditar nisso, através de uma história ou de histórias aqui em brincadas, atravessar e trançar outras histórias também, né? Porque não tem como. Eu não acredito mais num modo isolado de se viver individualista, por mais que ele seja o predominante. Os nossos terreiros, os nossos quilombos, cada vez mais vem mostrando esses outros modos civilizacional. E nada melhor do que estar perto dos nossos lugares motrizes, matrizes que nos movem, né? Então tem sido um processo árduo, burocrático, mas eu acredito que a gente, esse ano a gente ainda consiga a certificação, porque depois tem um processo ainda mais demorado, que é o processo de regularização da terra, né? Com o INCRA. Então a gente sabe também que a gente vai ter que fazer outras escolhas. Muitas comunidades não optam por esse outro processo de regularização da terra, né? Ficam no processo de certificação que a gente já consegue alguns órgãos públicos já começam a ali ter esses apoios. Enfim, então tem sido um processo de sentar, de conversar, de partilhar, para a gente estar chegando, talvez não numa coerência, sabe? Mas no que é resolutivo, o que o quilombo precisa se resolver. E nem por isso a gente é objetivo. Muitas coisas vêm de maneira subjetiva.
Boa noite, agradecer a Carol por tudo, na verdade, né? Esse renascer convite hoje, que a gente está nesse fluxo mesmo, nessa vivência. É, mas também é uma provocativa, né? Porque o final ele é fechado com ritmo e ficou muito na minha cabeça, sabe? Que pulsações podemos buscar para a gente pulsar esse ritmo dentro de tudo que foi dito, dentro dessa relação de que a gente quer retornar para a Terra, porque o corpo pede, né? Não adianta. O corpo chega uma hora que ele não pede, mas também às vezes grita quando a gente insiste em não querer fazer esse retorno, essa retomada. E é muito mais essa questão mesmo. Quais pulsações e ritmos a gente pode estar tentando fazer nessa trança, nesse tramado. Eu também vi muito desse rolê de não se perceber fazendo as coisas só, porque até o pulsar, eu acho que ele tem que ser no plural mesmo. É pulsações, não tem um pulsar único, sabe? É muito mais essas relações, essas pulsações e encontros mesmo. Para mover, como é que a gente pode estar pensando isso? Dentro de tudo que foi dito. Que bom, tá aqui. Eu cheguei atrasada, né? Mas eu, na verdade, eu não cheguei atrasada, eu cheguei bem na hora. Eu tô aqui em Salvador. E agradecer também o espaço que me fez lembrar algumas coisas também, né? Também sou uma devota da memória, assim, sabe? Pensar a memória como via mesmo, né, para construir esses outros imaginários, né? Enfim, o que que dá para a gente ir tecendo, né, a partir de espaços assim, né, que é um pouco reatualizar também o sentido de quilombo, né, quando a gente encontra assim narrativas que vão movimentando, né, essas memórias na gente e circula. E aí eu lembrei com essa coisa das pulsações que a minha experiência aqui, né? Eu sou mãe de Ainá, e aí ela tem 4 anos, vai fazer 5. E no momento ali da pandemia eu estava puérpera, vivendo num apartamento pequenininho, uma kitnet, né? Aqui. Conheci Momaie do Morro da Sereia, né, que foi onde a Iná nasceu, inclusive. E aí, nessa ocasião, a gente estava sozinha, me vi sozinha na pandemia, com um bebê, uma criança, e falei: o que que vou fazer aqui? É, com isso, né, com essa experiência, assim. Um pouco antes, né, nesse contato com Momaie. E aí, coisa incrível, né? Porque aí o mar já vinha atravessando o enredo aqui, né? Quando eu vi também biotravessia, eu falei, uau, né? Porque eu sinto que o mar também é um grande, né? A Calunga tá carregada dessas memórias, né, pra gente. E aí, foi nesse encontro com o Momaie que eu conheci o Fukiao. E falei, nossa, essa experiência que eu vivi também, né? Em alguma medida, com a minha mãe, com as minhas tias, né? Que nessa, na, alguns anos atrás, 30 anos atrás, né? Eram as Quindeses, assim, né? As irmãs mais novas, né? Eu sou filha da mais velha, de 8. E aí eu pensei sobre isso e construí, assim, né? Essa. Veio essa pulsação e aí eu fui atrás dela, né? E só que eu cheguei muito emocionada, sabe? Então, os conflitos, eles chegam primeiro a partir desse de ter que tratar, lidar com esse ego mesmo, né? De romantizar, inclusive, o que é que vai ser essa vivência com a comunidade, né? Então, eu tive experiências incríveis, lindas, assim, como a Carol trouxe, sabe, com as crianças, minha filha crescendo na mesma idade, assim, com idades próximas, né, tendo esse afeto, natureza, circulando no espaço. Foi muito importante, assim, mas tive diversas contradições com os adultos.
muitas, sabe? Que foram bastante desafiadoras ali, mas que me serviu também, né? Enquanto ser, né? E lapidando, assim, também esse olhar, né? Que a gente vai com um certo... Eu fui, né? Uma idealização do que seria essa vivência, né, em comunidade. Então, eu percebo que para a gente, essa memória, né, e aí eu fui para um território onde também eram pessoas negras, né, essa vivência. Então, essa memória, né, de circular o cuidado com as crianças, ela aconteceu, né. Sabe, de ter no varal de roupa, tinha roupa de minha filha e de outras crianças, tarará, e... come uma casa, come outra, dá banho aqui, dá banho ali embaixo, sabe? Botar todo mundo para tomar banho junto, enfim, circular mesmo, né? Descentralizar ali da minha figura, né? Isso foi muito valioso. E aí nessa parte, quando eu cheguei, né? Que eu vi essa coisa da biotravessia, né? Hoje eu tenho pensado também, né? Enfim, quais são as memórias de cuidado, né, que a gente encontra também, né, para ir se refazendo. Então, agradecer, foi bom ouvir isso aqui e visualizar, né, quais são os próximos cenários aí para a gente. É importante ouvir Silvânia e Isis falando de pulsação, porque eu... É isso, todo o meu movimento de vida é esse. Eu nunca consegui fugir. E quando eu conseguia, achava que estava fugindo de mim, logo ali na esquina eu encontrava alguém que me falava: Carol, não foge não, olha quem é você através do encontro, né? Porque era através das relações, dos encontros, dos inícios, dos términos, enfim, das separações, que aí eu ia me encontrando, né? Ia fazendo esse link, essa questão da desromantização, porque é isso, é o ciclo mesmo, né? É o cosmograma Bakongo. Hoje eu estava estudando aqui mais cedo, tudo gira em torno dessa ciclicidade. E aí é tão interessante quando a gente se pega nele, os nossos processos vêm nele. É claro que a gente nem tem esse tempo, né, de esmiuçar cada processo, mas como que o processo de ressignificação, o processo de ver nascer, de estar aqui, por exemplo, com vocês, ver nascendo verbalmente, né, ver nascendo... Só um momento, menino. E aí ver esse processo agora nascendo, a gente podendo verbalizar, isso para mim é uma materialização, né? Por mais que eu não consegui ficar inteiramente morando na roça, podendo subsidiar, me sustentar, precisei fazer o trajeto para a cidade, né? Não foi fácil tomar a decisão de estar no estado do Rio. E aí, aqui, foi no calabouço, foi no caldo, foi realmente achando que não ia encontrar nenhuma rede, que aí as coisas vão brotando novamente, né? E aí passa pelo processo do amadurecimento, tem algo que se finda, muita coisa já tive que despedir de mim, porque não era eu, ou era eu naquele momento, mas outras precisavam agora viver, né? E eu sinto isso, esse estado de humildade, sabe? Comigo mesma. Toda vez que eu penso que um determinado sonho não deu certo, ah, eu não consegui manter a adolescência do meu filho, aqueles sonhos, né? Nossa, o filho morar na roça a vida toda. Enfim, outros processos vão surgindo depois dessa morte, sabe? E estar aqui hoje é uma maneira de eu me reinventar,
sabe? Pensando nessas transições, nesses estados entre fronteiras. E o que, que disso outras conduções estão sendo feitas na minha vida em outras camadas. Tem uma camada aqui que está conseguindo verbalizar, mas tem outras instâncias, enfim. E eu acho que é sobre esse conjunto de todos esses fatores que a gente vai caminhando, vai esbarrando, vai tropeçando e vai tomando para si essas memórias, né? E vendo possibilidades de outras construções. É isso. Enquanto eu tiver fôlego, eu quero construir outros processos de morar em comunidade, mesmo agora morando na cidade, mas tentando fazer esse diálogo, né? Eu não me vejo sozinha. E bancando, sustentando, que a vida vai ser essa canoa, né? Ora, eu vou estar com mais recursos para poder navegar, ora com menos. Enfim. Antes. Você vai falar, amor? Não, eu só tá, como eu tô assim um pouco na mediação, eu fico, né, no silêncio, apesar que o silêncio é muito importante também. Mas por favor, Isis. Antes de chegar aqui, né, eu tava refletindo uma leitura que eu fiz hoje, que fala exatamente dessa perspectiva, né, dessa experiência, né, que nos atravessa, nós aqui, né, mulheres negras, e de estar numa margem, né, como forasteiras, como essa experiência, né, de ter fronteiras, mas de ainda assim transitar, né, até o centro. Então, o quanto isso também vai nos constituindo, né, pensar processos criativos, esses modos, né? O que, que a gente vai também carregando dessa própria memória, enfim, dos gestos que a gente vai, né, se envolvendo durante esses percursos, né? Esses trânsitos que a gente faz. E é dessa experiência também que eu vou tirando um pouco, sabe, esse olhar um pouco mais romântico, sabe, tipo, o espírito da intimidade, aquele jeito, assim, né, de viver aquela comunidade muito idealizada, né, e aí entender o que de fato é comunidade, de fato que é esse quilombo, né, de fato que é esse cuidar coletivo, que de repente não vai ser com a vizinha ali de porta mesmo, né? Que de repente vai ser, olha, tem que ir buscar essa comunidade, né? Construir também essa rede, né? Foi algo que para mim veio muito isso, junto com a maternidade, né? Porque eu acho, enfim, não fazia ideia, né? Eu via algumas experiências, né, de mães falarem que, olha, depois que o filho nasce, os amigos, aqueles afetos que estão ali vão, né? Cada um vai se desconectando um pouco, né? Vai se descolando daquela teia. E aí, ter que lidar com isso, né? Com essa realidade de que, olha, então, tem que construir essa rede. Para construir, a gente tem que estar disponível também, né? Para doar-se para essa rede, né? Partilhar esses dons. Então, eu sinto que essas fronteiras também nos servem assim, para fazer uso disso, sabe? Para pensar a própria existência, para pensar a família, pensar o que, que é a nossa comunidade, né? E é na fronteira que a gente corre o risco, né? O risco não está no limite.
É na fronteira, porque eu ainda preciso saber, aqui eu vou ceder mais, aqui não, aqui isso é inegociável. Então vejo que é esse movimento do ir, do vir, de falar, esse é o meu espaço, ou não, mudar, não, aqui eu posso ir mais um pouquinho, alargar, sabe? E aí eu tenho percebido isso muito através do termômetro mesmo das pulsações do corpo. Sabe, não, elas não enganam. E é uma coisa, às vezes eu nem vou pela certeza, às vezes eu vou pela dúvida mesmo. Porque eu tô na dúvida, porque é o risco. E aí desmorona todo aquele conceito de segurança, o que que é seguro para uma mulher, que decisões estáveis, né? Porque é isso também, né? É tanto a gente tá nesse processo todo de dos riscos, porque a gente vai fazendo avesso com os conceitos que nos foram passados, né? Estabilidades financeiras, estabilidade emocional, tudo isso vai caindo por terra, vai ficando nesse lugar fronteiriço. E talvez em alto mar, na Calunga mesmo. E a gente de canoa atravessando ela, sabe? Eu sinto muito isso nas minhas escolhas, cada vez mais. Não são tantas certezas, né? É claro, né? A gente tem um limiar ali de segurança, né? Enfim, somos mães, cuidamos, mas tudo isso é reinventado junto, sabe? E é isso, não tem resposta. Mas tem essa partilha, não é a minha vizinha do lado que me ouve, porque é uma mulher, enfim. Não tem nada a ver com a minha história, mas aí é um grupo virtualmente com pessoas de outros lugares desse mundão, sabe? É lá no Rio, no Complexo do Alemão. Enfim, é o meu treino na capoeira. Enfim, né? A gente vai reinventando nesses lugares do risco e fazendo outros riscos, né? Risco não só como algo para se ficar vulnerável, mas risco como traço no chão. Né? E aí eu venho pensando muito nos nossos traços, né? Nas nossas grafias, transformando esse risco em grafias nossas. Tá, eu tô assim, esse encontro tá me tocando em várias dimensões, assim, das memórias, das sensações, né? Isis, a narrativa dela também me relembra muito da minha própria experiência no morro, né? Da Sereia, que é um quilombo urbano, né? Que é um lugar que realmente tem de tudo para ser um bioma muito adequado para o Quindese, mas que eu não sei se também pela questão da própria urbanização, né, que às vezes a gente se encontra nesse lugar da solidão mesmo, a gente com a criança, né? Então, Paloma, você veio tantas vezes aí na narrativa da Carol, você quer partilhar alguma coisa com a gente? Oi, gente, boa noite. Vocês estão me ouvindo? Então, eu tô na correria aqui voltando do trabalho. Aí vai ter muitos movimentos, só as pessoas de fundo. Mas qualquer coisa, se não estiverem me ouvindo direito, aí vocês falam comigo. Então, conheci Carola, mais conhecida como Carola lá no meu quilombo. No meu... Paloma ficou sem o som, Paloma. Está aberto o microfone dela. Tá, eu vou tentar dessa forma. Estão me ouvindo agora? Sim. Ai, que bom. Aí então, falando um pouco mais sobre o quilombo, eu me empolguei falando da Carol, que achei realmente ela uma pessoa maravilhosa. Aí o quilombo ele fica localizado, né, lá no Complexo do Alemão. E é uma ação comunitária, né? A gente tem a intenção, né, de contribuir, né, da forma que for possível, principalmente no trabalho de base, né, a gente trabalha com as crianças lá, majoritariamente pretas, com acesso, né, tanto a, principalmente com essa intenção de resgatar, né, esses conhecimentos ancestrais, tanto africano quanto de povos originários, e para além disso também dar um suporte,
psicológico, alimentar, fortalecimento político, entre outras questões que a gente está sempre discutindo nesse espaço. E é um fortalecimento também, não só para as crianças, mas também para os próprios membros, né, adultos e jovens que têm esse encontro, né, com esse espaço ali de organização política mesmo comunitária. E daí, a partir disso, a gente tem um Instagram, né, da escola, quem tiver interesse em ver um pouco mais das aulas que a gente traz. Eu trabalho lá com especialidades, que é a minha linha de pesquisa que eu estou fazendo agora, minha monografia, meu curso de pedagogia, e daí eu sempre tento trazer essa especialidade ancestral, africana, e eu trago, tento fazer essa relação, né, da teoria e prática, né, com Famé, Bell Hooks, Antônio Negro Bispo, muitos desses autores que Leda Maria Martins também, muitos desses autores que a Carol traz. E daí, pensando nisso, eu também trago, né, meditação e yoga para eles, né, tendo esse entendimento, né, que é todo um fundamento de Kemet, né, desses conhecimentos originários africanos. Eu queria saber da Carol outras práticas, né, para além também da meditação, que ela traz com as crianças, até como um meio também de inspiração para a gente aplicar lá na nossa escola. O perfil da escola é a Escola da Andara dos Palmares. As práticas que a gente se envolve com as crianças é de maneira tudo muito orgânico e de acordo com o que brota nas curiosidades, né? Então, a gente fazia muita tintura com os alimentos, com as cascas dos alimentos. O trabalho com a compostagem também. Esse trabalho da observação dos sonhos. Eu sempre gostei muito de trabalhar isso comigo, que tinha muita coisa que eu não conseguia expressar no dia a dia, mas os sonhos vinham para mim muito gritantes. Então, era o momento também de eu partilhar com eles. E essa questão dos sonhos, para mim, é incrível. Porque a minha formação é em psicologia, minha primeira graduação, e durante a graduação nunca tive essa conexão, né? E aí foi depois que meu filho nasceu que eu comecei a escrever, com o trabalho da Isis também, que a gente já vem acompanhando. Ela faz esse trabalho da escrita. Então, assim, é isso. Tudo que passava, atravessava o meu corpo de uma linguagem que eu conseguia transmitir ou conseguia transformar de uma maneira que para as crianças fazem sentido, a gente fazia. E sem muito essa ideia do certo e do errado, sabe, Paloma? Porque pode ser que eu tenha cometido vários equívocos em algumas ferramentas, metodologias, mas é isso, é essa relação com erro e acerto que a gente construía ali de um modo que a gente sempre tinha saídas, sabe? Porque somos essa ideia da humanidade, né? Da humanidade não segundo um referencial ocidental, né, de perfeição, mas nessa ideia de decomposição mesmo. Os elementos da natureza estavam e estão o tempo todo nos ensinando isso, né? Então, os recursos que a gente tinha eram sempre através dessa imaginação nossa, de fertilidade, nós, enquanto mulheres que parimos, né? A gente vai inventando jeitos, formas, no ato de comer, na maneira de vestir, no modo de colher uma fruta, jeitos, né, de tocar, de se sensibilizar, né? Mas a gente pode ir pensando também, eu não vou ter isso tudo elaborado aqui, né, porque eu não tenho isso sistematizado do que eu fiz, do que eu faço, mas a gente, depois eu posso pensar melhor também e te enviar e pensar nesse trabalho aí que você já faz de maneira tão bacana também com as crianças daí. Hoje é minha primeira vez, né? Eu tô adorando muito ouvir vocês, entender como é que funciona, né, essa gira. Eu tô gostando muito, tá sendo assim, muito, eu me vejo em muitas de vocês, em muitas histórias de vocês, né?
principalmente assim, essas questões dos conceitos também. E hoje mesmo eu estou mais para ouvir. É isso. Mas está sendo muito bom. Estou adorando assim, perceber que eu estou no lugar certo. Estou adorando conhecer vocês. Boa noite. Eu quero agradecer por essa partilha. Assim, dizer o quanto me atravessa e me faz feliz e me tira do lugar e me traz fôlego, né? E ânimo, porque é muito pulsante, né? Tudo isso. E eu achei muito lindo a forma, né, como foi conceituado esse processo todo. E, ao mesmo tempo, fiquei intrigada, de alguma forma, com... É um dos slides, acho que um dos últimos. Eu também cheguei um pouco atrasada, não sei todo o contexto, todo o início, né? Mas você traz um conceito de racionalidade e, ao mesmo tempo, traz a complementariedade dessa relação com o corpo, né? E eu fiquei pensando se de fato esse termo, né, estaria tão adequado ali ou não, ou se todo aquele contexto que você traz já é suficientemente rico e significante para todo esse trabalho, né? Essas narrativas também desses locais de trânsito que nos encontramos, né? Da nossa subjetividade e, ao mesmo tempo, da relação da solitude e desse encontro, né? Dessas buscas mais coletivas, né? E como é lindo isso, né? Essa ação e retração, né? De vida simultânea, né? Que riqueza é tudo isso. Então, agradecer por essa exposição linda e de poder estar aqui hoje. Obrigada pela sua escuta, pelos seus retornos. E que sim, talvez a gente não precise de racionalidades ou refazer os conceitos de razão, né? Enfim, pensar que o nosso corpo, ele tem razão também, né? Não é só a nossa cabeça. E talvez só o movimento de andar com ele já seja o motivo real. Uau, mulheres, que partilha incrível hoje, assim. Como viver, né, essa quindese de uma maneira real mesmo, sem essa idealização, né, sem essa projeção de algo perfeito, né, romantizado. Como é que a gente pode trazer, como é que a gente pode construir, né? Porque já a perspectiva ancestral, que o coração é o nosso centro de racionalidade, axé. E tudo parte do coração mesmo, né? E realmente tem momentos que essa solidão da maternagem é algo que deixa a gente um pouco desorientada, né? E um pouco sem forças, e um pouco sem perspectivas, né? As dores, elas
acabam que tomam conta da gente, a gente passa por uns ciclos assim, sem esperança, sem vislumbrar, né? Algo mais doce, mais tranquilo, né? Mas eu acho que o principal é isso, sabe? É, a gente não está sozinho, não somos sozinhas, não estamos sozinhas, e a gente está aqui para se fortalecer, né? É, a minha filha hoje já está com 12 para 13 anos, o filho da Carol está com 10, a filha da Isis está para fazer 5, e tudo está acontecendo ao mesmo tempo, né? Então, eu acho que mais do que respostas, talvez hoje a gente pode sair daqui levantando questões, né? Como é que a gente pode construir essa aldeia? Como é que a gente pode viver esse espírito Kindese? Como é que a gente ativa as pessoas que têm a ver com isso? Não sei, eu estou sentindo, eu estou saindo desse portal hoje, assim, com questões mesmo, assim, e extremamente agradecida por tudo, por toda, tudo que a Carol preparou com tanto carinho. Eu acho que hoje nossa ciranda, ela foi incrível nesse sentido, assim, porque partiu mesmo de um lugar de experiência, e de um lugar de coração, e de um lugar de plantio mesmo, né, que é a sua história, Carol. Foi muito inspirador te ouvir. E é isso, a gente está construindo esse espaço aqui é para acolher mesmo, sabe? Para a gente se acolher, para a gente se curar juntas. E eu só tenho que agradecer a todas as forças que permitiram esse encontro. Eu vou ler aqui, Silvânia, porque quando sair no vídeo, não vai sair aqui, a Silvânia colocou. Foi muito lindo, estou aqui movendo águas para entender como acolher minha criança interior. Ainda não sou mãe. Driele, gratidão, aprendi muito com vocês. É, tem tudo a ver mesmo com essa volta à nossa criança interior. Eu acho que também passa por aí, né? Essa criança, essas crianças, né, que habitam em nós também, né? Se a gente não acolher essa criança, a gente não está preparado para receber as crianças, né? E não apenas como mãe também, né? Mas a própria experiência Kindese nos ensina que é a comunidade que é essa maternagem, ela é uma maternagem comunitária, né? Então, como é que a gente entende o real sentido disso na vida real, desromantizada e prática, né? Então, muita gratidão, Jodelice, nossa mama Jodelice, Paloma, Silvânia, Rômulo, pela generosidade de ter cedido a sala para gente, Selma, Driele, Isis, Luísa, que passou por aqui, Ana também, que passou, a Sara. Então, muita gratidão, gente.